Esquerda, cruzou lá dentro, pintou, Christian dominou no peito, vai marcar, ajeitou, bateu pro gol. Gol! É tricolor! Garoto pé quente, domina no peito, com muita calma, veio a marcação e ele bateu lá no canto esquerdo da meta do goleiro, cima, vai buscar lá no fundo da rede, aí está ele, Christian, camisa número 11, se arriscando, tentando o segundo gol na entrada da área, pintou o lance, pintou o gol, partida para o gol, gol! De novo o garoto, ele é pé quente, Christian, camisa número 20, pena que... Ah, vai Christian para a cobrança, na marca de 11 minutos 23 segundos do segundo tempo. Alçou na área, passou por todo mundo, e o gol! Gol do Joinville! Gol olímpico do Christian! Que coisa, hein? Ele bateu o escanteio. Vai jogando o Joinville. Tenta armar a marcação. Tá chegando aqui o Christian. Uma bela jogada nas costas do lateral. Lá vai Christian. Invadiu, vai a linha de fundo. Fez o cruzamento. Ficou livre. O toque e o gol! Gol! É aquela história, né? Jogador com qualidade. Ele teve toda a tranquilidade de ir até a linha de fundo, cruzar. Tava dando uma de atacante, a bola vai sobrando pro Christian, agora sim, tenta botar velocidade, lá vem Christian, lá vem o garoto, camisa número 11. Christian puxou, levou, botou na direita, boa bola, agora chegou o tricolor, botou na área, Christian caiu, pegou o YouTube, galera lá no Maicujo, curtindo o futebol, Diego pra cobrança, bateu, gol! Tubarão, vem de novo o Jack ali, tá valendo o lance, bola pra Christian, levou a vantagem, Christian pintou, gol de empate, Gustavo por baixo, olha o gol! Do Joinville, bateu Christian, segunda trave, toque de cabeça, bate no goleiro, a bola vai entrando, salve em cima da... A sobra de bola fica mais uma vez para o William. Olha o Christian, olha o cruzamento, pode pintar o gol. Não. Campeonato está lá do outro lado, lá vai o Christian, bateu, cruzou, a bola vai passando, ótima defesa. Sobra de bola para o Mirassol, alivia de qualquer maneira o Danilo. Vem o Christian aqui na frente, já fez o lançamento, fez a ligação, pode ser o contra-carga perigosa. Christian, vai passando o William, vira o jogo lá na ponta, penetração do jogador, que é o Mar... Nova
Cavalo Família Pofo, grande parceiro. A bola vem pelo lado esquerdo, olha o time do Joinville. Cristian partiu, limpou, pintou o segundo, ajeitou, pé esquerdo, bateu pra fora! Daqui a pouco, né? Chance de rebaixamento, chance de acesso. Aí, se ele tivesse vivo, ia contratá-lo. Vem bola na frente, olha o time do Joinville. Boa bola, Cristian. Diego pintou o primeiro, bateu, defendeu! Cristian armou forte, armou o contra-ataque para o Alisson. Chega na linha de fundo, domina com a perna direita, partiu para o cruzamento, não tocou ali ao lado para o Marcos. Lá vai Cristian para a cobrança. Bateu forte. LLE é arroba Esporte JLLE. Segue a gente lá. Lá vem Cristian para o time do Jack, meteu para o lado para Rubens, botou lá. Tocando pra ponta, agora com o Danilo. Danilo passou ali, enfiou no miolo. Joinville vai secando, tentando roubar a bola. Chegou a Cristian na cobertura. Camisa número 11, já bateu a bola do chão. Praga, olhou, virou. Tá, levantou a cabeça. Tem o Cristian pedindo bola, olhou ali, movimentou pro garoto. Ele recebeu na ponta, canhota, botou pra Gustavo, pintou o gol de empate, botou pra trás. Agora é só marcar, bateu pra bola Lucas Senna. Mas o passe na frente, Joinville tentou chegar, boa bola, Cristian, limpou Cristian, agora pintou o primeiro, tocou no lado esquerdo, demorou demais. Chega na cobertura, roubada de bola, vai sobrando para Cristian. Avança pela esquerda o garoto, tocou na frente, bola. Carga perigosa, Edson, Cristian, novamente pro Bruno, Bruno para Cristian, vai chegando a equipe do Joinville, o chute, a bola passa. A tentativa por ali, o Lucas Vital perdeu bola para o Cristian, lá vai o Cristian, passou por um, passou pro outro, vai na linha de fundo, vai para o cruzamento, a bola... Interior de... Lá vai ele, Foguetinho, passou por um, passou por dois, vem por baixo o Cristian, joga pela linha de fundo, deixou Marcos, lá vai Cristian, bateu fechado no segundo pau, subiu todo mundo, Galera de Pizarras, show de bola, lá vem o time do Joinville, Cristian, o pé quente entrou na grande área, ajeitou o pé esquerdo, bateu em cima.